Vamos pra cima? Vamos com Lacorde. Vai se aproximando. É o Dick 10 na sua tela. O mapa já mostrou por ali a marcação. K 98 vai cantando na mão dele, Dick. Vai pra cima. Segura a emoção. Hila Kit agora ficou no chão, complicou pra ele. Vai ter que pensar rápido no jogador. Chegou por ali, tentou a lança. É o Dick que complicou pra ele. Vai chegando o adversário contra ele agora. Deu as costas pro adversário. Hack pelo outro lado, já vai final. Que isso? Segura que é o Dick. É a tropinha. G10 pelo outro lado. Rebenta o gelo. Temos a chance agora. Ficou no chão. Vai finalizando com sucesso a tropa da... Ai, papai, a Lacorde! Segura! Manda pro lobby! É, tropinha, se tá no chão, vai pro lobby. Não tem essa, não. Outra line vai se aproximando. E a Lacorde, mais uma vez, está preparada pra essa trocação. Chegou já agora por ali agora. Deu a rajadinha. O Gu pelo outro lado chega e já vai mandando pro lobby! Vai que é tua, Lacorde! Mais uma vez complicou agora, plantou o gelo, ficou no chão, vai ser levantado. O Dick daquele jeito, já vai dando aquela rajada. A safe tá a favor da Lacorde também. O jogo tá ajudando a Lacorde. Olha a rajada que o Dick vai dar agora. Se preparou, vai, vai agora. Vai, mais uma, vai. Mais uma, bebê. Botou o gelo, vai arrebentar o gelo. Ai, papai, tá no chão, tá no lobby. Vai agora novamente, Dick na tela. O cara não para, família. Ou ele elimina ou dá o suporte.